vai estourar tudo. Sou Douglas e início de desafio, ó, a barriga ao normal, tá bom? Uma foto de frente e uma foto de lado, pra gente poder fazer a diferença daqui 30 dias. Não tô forçando, ó, levantei aqui o braço, tá vendo? A barriga normal, o outro lado, beleza? Dá pra ver algumas coisas. E uma dica bem legal: no próximo vídeo eu vou mostrar como é que tira a circunferência abdominal, pra gente ver a diferença que teve do primeiro dia pros demais dias. Então fica pro próximo vídeo pra não perder nada, tá bom? E vamos treinar. Partiu? Salve família, chegamos no dia 19, finalmente, o desafio 30 dias abdômen trincado. Olha só como é que tá o meu abdômen, muito bonito, né? Olha a lateral, como é que tá ficando. O outro lado, vocês veem como é que melhorou as costas. E é isso, quer ficar também com o abdômen trincado? Chega junto com a gente, se inscreve no canal, deixa o like. Estoura, até o próximo vídeo, tchau! Estoura. Estoura. Estoura tudo. Estoura tudo. Estoura tudo. Agora é sua vez. Agora é tudo. Tá com dificuldade de fazer 10 repetições na flexão? Chega junto, vou te mostrar o segredo. O primeiro erro que a gente comete, a gente tenta fazer ela normal 100%. Não, base, subiu, desceu. 1, 2, 3. Começou a sentir que foi falhando? Joelho no chão. 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 flexões. O segredo é você manter o treino, independente se está falhando ou não. Logo na sequência vai ver uma evolução e com certeza você vai estourar tudo. Estoura tudo.
tudo. Pega a sequência, estoura. Essas três flexões vão ajudar você a detonar o peito, o bíceps e o tríceps. Chega junto. Primeiro, flexão militar. Um, dois, três. Faça. Segunda, bíceps. Fecha a mão, braço para trás. Sempre contrai durante a descida. Três. E a última, muito importante, aqui embaixo. Um, dois e três. E agora é sua vez de dar um show, ficar com o peito bonito desse jeito, um bíceps gigante e um tríceps monstro, estourando tudo. Essas três flexões vão ajudar você a detonar o peito, o bíceps e o tríceps. Chega junto. Primeiro, flexão militar. Um, dois, três. Faça. Segunda, bíceps. Fecha a mão, braço para trás. Sempre contrai durante a descida. Três. E a última, muito importante, aqui embaixo. Um, dois e três. E agora é sua vez de dar um show, ficar com o peito bonito desse jeito, um bíceps gigante e um tríceps monstro, estourando tudo. Essas três flexões vão ajudar você a detonar o peito, o bíceps e o tríceps. Chega junto. Primeiro, flexão militar. Um, dois, três. Faça. Segunda, bíceps. Fecha a mão, braço para trás. Sempre contrai durante a descida. Três. E a última, muito importante, aqui embaixo. Um, dois e três. Essas três flexões vão ajudar você a detonar o peito, o bíceps e o tríceps. Chega junto. Primeiro, flexão militar. Um, dois, três. Faça. Segunda, bíceps. Fecha a mão, braço para trás. Sempre contrai durante a descida. Três. E a última, muito importante, aqui embaixo. Um, dois e três. E agora é sua vez de dar um show, ficar com o peito bonito desse jeito, um bíceps gigante e um tríceps monstro, estourando tudo. Agora é sua vez. Estoura tudo. Quer queimar muita caloria? Chega junto. Vamos usar um pneu. Vem junto comigo. Agora é sua vez. Estoura tudo. Esse treino é para você que quer desenvolver o shape. Chega junto. Diamante. Um, dois, três, quatro, cinco. Fácil, né? Abriu. Um, dois, três, quatro, cinco. Acabou não. Chega junto. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Fácil. Agora eu desafio você, estará tudo. Agora sim. Um, dois, três, quatro,
5. Agora quero ver se o abdômen não ficou bonito. 7. 8. 9. 10. Chega junto. Estoura tudo. Desafio simples e fácil. Flexão com braço só. A última é a mais difícil. Primeira, bem fácil, a gente vai usar uma mão de sobrepeso, desceu, subiu. Segunda, desceu, subiu. Terceira, aquela famosa Bruce Lee. Será que você consegue descer e subir? E aí, qual que você consegue fazer? Comenta aqui embaixo. Estoura tudo. Melhor movimento abdominal para trabalhar a parte supra. Chega junto. Deitei no chão. Estiquei o braço. Subi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Fácil, né? Segredo. Desci, encostei, subi o tronco e forcei. Fácil. Agora é sua vez de ficar com o abdômen bonito. Desse jeito, estourando tudo. Tá afim de queimar pochete e essa área aqui? Chega junto. Aqui a gente vai fazer movimento de rotação iniciante. Pé no chão, rotacionou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Já sou mais avançado, levanta a perna. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora quero ver se você não consegue ficar com a barriga bonita desse jeito. Estourando tudo. Tá com problema nessa entradinha aqui, ó. Tá feia. Chega junto que eu vou te ajudar. Deitei no chão. Perna dessa forma. Estiquei o braço. Subi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Já sou mais avançado. Estico o corpo inteiro. Um, dois, três, quatro, 5 e 6. E agora é sua vez de ficar com a barriga como, ó. Bonito. Para tudo. E aí, consegue? Estoura tudo. Esse desafio é pra você. São três flexões explosivas. A última é a mais difícil. Vamos ver se você consegue. Primeira, fácil. Um, dois, batendo palma. E a terceira. E aí, qual que você consegue fazer? Estoura tudo. Desafio flexão explosiva. Vamos ver se você consegue fazer. Não, mas esse desafio é pra você. Não, vamos. Eu duvido você fazer mais flexão do que eu em 30 segundos. Chega junto. Vamos lá? Conta pra mim, Laís. Bora lá. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Deu? Agora quero ver você fazer mais do que eu. Estoura tudo. Eu duvido você fazer mais flexão do que eu em 30 segundos. Chega junto. Vamos lá? Conta pra mim, Laís. Bora lá. Foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Deu? Agora quero ver você fazer mais do que eu. Estoura tudo. 9, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 5,
6. Dessa forma. Olha só que abdômen, ó. Já vou logo mostrar de cara. Bonito desse jeito. Vou trazer 3 exercícios pra você não ter desculpa nenhuma. 3 abdominal pra você deixar lindo assim. 1. Elevação de joelho. 1. 2. 3. Unilateral. 1. 2. 3. 4. E o por último, pra nossa lateraisinha. 1. 2. 3. 4. Agora é sua vez de fazer essas séries. Ficar monstro, estourando tudo. Esses abdominais vai deixar sua barriga maravilhosa. Chega junto. Subir, elevação de perna conjunta. 1, 2, 3. Fácil, né? Joelho curvado. 1, 2, 3. E a última, mais importante, unilateral. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aí, quero ver você ficar com o abdômen bonito desse jeito, estourando tudo. Você nunca treinou flexão desse jeito? Não. Coloca o shape treinando com o pneu. Chega junto. Primeiro, flexões. 1, 2, 3. Fácil. Inverte para trabalhar o bíceps. 1, 2, 3. Fechada. Miolo do peito e tríceps. 1, 2, 3. Para finalizar, vou fazer um tríceps aqui. Desceu. 1, 2, 3. Agora quero ver você fazendo essas séries e destruindo tudo. Isso é difícil. Consegue? Mano do céu, consegue fazer? Estoura tudo. Curtiu? Estoura tudo. Para tudo. E aí, consegue? Para tudo. Tora. Tora. Agora. Para tudo. Fácil, né?
desafio pra você. Fácil, né? Esse desafio é pra você, ele é bem fácil. Chega junto, ó. Joelho no chão, mão na cintura. Não foi. Pega esse desafio, é muito fácil de fazer. Aqui, ó. Sentei. E fiquei em pé. Consegue fazer? Estoura tudo. Mais uma. Agora lá. Quase consegui. Consegui, tá valendo? Tá valendo, ficou em pé. Então estoura. Foi. Treinão de flexão usando paralelo pra você detonar o shape. Primeiro, flexão estilo martelo. 1, 2, 3. Leve inclinado pra esmagar o peitoral. 1, 2, 3. Inverteu pra trabalhar o ombro. 1, 2, 3. Fácil, né? E aquela monstrona pra trabalhar a parte superior do peitoral. 1, 2, 3. Agora é a sua vez de dar um show. Estourar tudo. Vai não. Para tudo. Isso é difícil, cara. Nossa. Oi. Não vai, não. É difícil. Abdômen contraído e sustenta. O braço vai ficar aqui só pra... 2,